E ficou pronto, gente, nosso papá. Muito obrigado. Usei esse da Uni. Joga lá. Olha lá. Joga lá. Joga lá. A felicidade. Mas atrás colocou lixo, eu quero ver eles, mamãe. É, mãe. Alô, lindão. Alô, obrigadão. Tchau. Tô feliz? Olha, tá indo tirar sangue agora, tá doentinho. É, dá o tempo, mãe. É. Então, ficou feliz, Samuca? É? E você, Lori? Você jogou lixo lá? Eu joguei o lixo lá. Você trouxe o copo, Kaique? Por quê? Uai, Kaique. O Kaique trouxe o copo, gente. Agora não cabe na minha mini bolsa aqui, porque já tá... Ó, minha bolsa já tá cheia aqui. Vamos levar, bom? Vocês tomam água lá. Kaique gostou, as crianças gostaram, gente. Oi, pra gente tomar água. Os coletadores. É, né? Bom, gente, já é quase 7 horas e a gente tá indo aqui no posto, né? Pra tirar o sangue do Samuel. E ele ficou muito feliz de ver os coletadores de lixo. Dá a mãozinha pra mamãe. Dá a mão aí pro Lourenço. Vamos atravessar a rua. É, né? Atravessar a rua aqui. E agora a gente tá indo. Ninguém comeu, né? Porque como o Samuel tem que ficar de jejum, aí ninguém comeu. Na hora que chegar, aí todo mundo vai comer junto com o Samuel. Então bora lá. Olha que o Kaique ganhou, gente. Uma escova. Eles passaram no dentista. Cadê o Samuel? Vem cá, Samuca. Samuel passou no dentista, né? E graças a Deus, assim, não tem nada a ver com o dente, né? O inchaço dele. Agora nós estamos esperando aqui, ó, pra fazer o exame de sangue. Acho que nós deve ser... Acho que deve ser o último exame de sangue. E o Kaique continua com o copo na mão. Minha preferida é azul. Azul? Não tinha azul, né, filho? Tinha vermelha. Aí já passaram no dentista. Samuel já tirou o sangue. Samuel foi super corajoso de novo, né, Samuca? Mas só, gente, não conseguimos tirar o catarro daqui dele, né? E esse exame do catarro, ele tem que fazer em jejum, né? E ele já tá morrendo de fome. Nós não conseguimos tirar esse catarro dele. Ele tá tossindo pra ver se sai. Mas não sai. Aí eles vão ver se tem como fazer de outra forma, né? Porque tem, acho que, como aspirar o catarro lá de dentro. Mas agora já deu certo, já ficamos desde as 7, agora já são quase 9 horas. Aí vamos embora. Tentamos tirar esse catarro, não deu certo. Mas aí eu vou aguardar eles ligarem, né? Pra ver como que vai fazer pra tirar esse catarro. Eu tô falando pra ele tossir, ó. Ele tá tossindo. Foi. Na hora que chegar em casa eu vou ver se eu consigo fazer. Mas se não conseguir. Esse aqui tá aqui da garganta. Então vai, tenta tirar. Opa. Vamos tentando aqui. Vou dar um jeito nessa cozinha, gente, aqui. Bem suja. Quer arrumar essa louça? Acabei não arrumando, não deu muito tempo ontem. Aí eu fiz um bolo ontem para as crianças tomarem café, mas só que a gente foi tomar café agora, né? Aí o bolo tá aqui, ó. Já tá acabando já, porque comeram bastante, né? Aí ninguém comeu, gente, por causa do Samuel, né? Todo mundo respeitou o Samuel, porque o Samuel tinha que ficar sem comer. Aí nós não comemos, né? Pra ir todo mundo de jejum, igual o Samuel. Pra ele não ficar com vontade de comer. Agora eu vou dar um jeito nessa cozinha aqui, ó. O chão acabou sujando, ó. Aqui. E essa louça que me espera. E roupa também, viu? Tem muita roupa pra lavar. Mas antes eu acho que eu vou arrumar minha cama ali, que também tá bagunçada. Spin me around and around. Spin me around and around, let me feel.
hiding out while shouting out. You had opened up. Tinha roupa, né, gente, pra lavar. Tem muita roupa pra lavar. Vou usar aqui o meu Minuano da despesa. Vou aqui lavar. Deixa eu mostrar pra vocês as roupas que tem pra lavar. Tem bastante roupinha. Tenho que lavar essa área aqui também, porque acaba sujando bastante aqui na lavanderia. E caiu a minha orquídea ali no chão. Acabou sujando ali, a roupa caiu no chão também. Mas vamos que vamos. Vou limpar esta área aqui e deixar bem limpinha. Colocar o sabão em pó. Já tem algumas roupas aqui de ontem que a gente usamos. Já colocamos aqui dentro do tanquinho, né? Aí eu já vou pegar mais roupa ali também pra colocar. Um cantinho, pôr sabão em pó pra ficar ali no cantinho. Bastante roupa aí, eu acho que eu vou ver se eu consigo, né, bater todas essas roupas hoje. Se eu não conseguir, eu termino amanhã. Porque assim, aí eu bato, aí eu pego a bacia que tá ali, tiro essa roupa, coloco na bacia. Aí eu bato outra roupa aqui nessa água, se não tiver suja, coloco na bacia e depois eu enxago tudo aqui dentro do tanque. Ou eu também posso começar a enxaguar. Tá pensando em começar a enxaguar ali no tanque, porque o tanque, ele arrumou, né? Antigamente ele saía água por baixo, mas aí quando o encanador veio aqui, ele arrumou. Então, vou ver o que eu faço. Aí enquanto vai batendo aqui, vou lá dentro arrumar aquela cozinha, aquela louça, e quero fazer uma comida hoje bem gostosa para as crianças. Vou ali desligar a água, né? Enquanto vai batendo. E eu creio que já encheu um pouquinho também a caixa, né? Que ontem eu não liguei muito. Aí agora desliga essa água aqui. Depois eu ligo de novo na hora que for trocar lá, né? Assim vai. E tem bastante água hoje, viu, gente? Depois, nunca mais faltou água aqui em casa. Ó, teve uma época que faltou muita. Acho que ficou mais de 5-6 dias sem água. E depois disso, nunca mais. Agora tem bastante água, graças a Deus, né? I let you down. Not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more, like giving you the things you asked for. And I know I was wrong. What I try to tell you with a song, tell you with a song. What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I'll ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? I know that I've done so many things that let you down, but I hope that you give me one chance to make. Já temperei, gente, a minha coxinha de frango. Vou fazer ela na air fry. Vou ver se eu coloco alguma coisa aqui em cima pra tampar, né? Deixa eu ver
ver se eu acho aqui. Acho que eu tenho aqueles. Tcharam. Tem isso aqui. Vamos ver se dá certo. Deu certo. Tapar aqui só pra não sair. Aí agora fica melhor. Vou fazer aqui o papá. Para as crianças, vou fazer então a coxa de frango. Vou fazer brócolis, arroz e feijão. Acho que é isso. Isso. E uma saladinha de tomate. Que não pode faltar, né, gente? Sempre tem tomate aqui. Aí vou fazer isso. What if I said I'm sorry? What if I said I'm sorry? Whoa, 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 whoa. What if I said I'm sorry? What if I said I'm sorry? You down, and I know that I was not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more, like giving you the things you asked before. And I know I was wrong. What I try to tell you with my song, tell you with my song. E ficou pronto, gente, nosso papá. Graças a Deus. Demorou um pouquinho, mas tá pronto já. A coxinha. Fiz também o brócolis, o arroz, o tomate. Fiz um suquinho aqui pra nós. Então agora nós vamos comer, né? Graças a Deus. Vamos lá, papá. E ainda pretendo ir lá descartar alguns lixos que tem aqui em casa. Muito obrigado pelo almoço que vamos comer. A hora do almoço é uma hora sagrada. Devemos comer de boquinha fechada. Amém. Bom almoço para vocês. Em nome do Pai. Pai, Espírito Santo. Amém. Amém. What if I said I'm sorry? What if I make a scene? Wouldn't that make you mine again? All I ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? Let you down, but I hope that you give me one more chance to make you mine. Barriga cheia, já almoçamos, gente. Deixar a comida aqui hoje no... aqui em cima do fogão mesmo, né? Pra janta, e depois eu guardo na geladeira, porque tá quente também. Não vou guardar agora. E acabei de arrumar a louça, gente, do almoço. Graças a Deus, a louça do almoço já está arrumada. Eu tenho uns gessos, sabe, que tá quebrado, algumas coisas de entulho, daí de onde eu tô fazendo, resto, sabe? Eu vou levar lá no... lá onde eu deixo, gente. Eu falo lixão, mas não é lixão, não. Como que chama? Descarte. Lá no descarte, que aí eu vou descartar lá, né? Sempre tô lá, gente, sempre tô por lá, porque sempre tem coisa aqui pra descartar, né? E sempre eu tô descartando, não deixo nada acumular aqui, não. Então, eu vou lá agora, né? As crianças estão aqui, estão animadas já, né? Já acabamos de comer. Então, a gente já vai lá. Já acabei de arrumar a louça agora. Arrumei aqui, ó. Ixi, tá chorando. Aconteceu alguma coisa. Deixa eu ver. Que aconteceu? Que foi, Samuca? Você caiu? Bateu no Kaique? Meu cabelo, minha cabeça. Quase, mas não deu certo, né?
Eu acho que eles estavam correndo, gente, os dois. Eu não paro. Tava, como não que foi? Parado. Eu tava assim, eu não vi o que eles estavam parando. E eu bati. Aí eles estavam parados e bateram os dois. Um bateu no outro. Mas acho que foi mais piorzinho, foi no Samuel. Tadinho. Não, eu machuquei. Você machucou também? Aí se bateram aqui. Então agora a gente vamos lá no descarte, né? Sim. Vamos deixar eu acalmar eles aqui, dar uma arrumadinha no cabelo deles. Eu machuquei dois. Eu machuquei dois pés. Machucou os dois pés? Gente, é muito legal ir lá. Lá no descarte, Lourenço? Muito legal. Você vê tudo aí. A gente só vai escrevendo. Fala, um dia pra cada escrevendo. As crianças já viram os livros aqui, gente, ó. Estão doidas pra levar os livros. Mas eu acho que é livro, não tem livro infantil aí. Mas eu posso levar, porque eu tô da segunda. Vai, aqui tem pra fazer livro. Vamos ver se é livro infantil aí. Tem que pedir pro moço. Mas tem, olha. Chegamos em casa, gente. Nem filmei lá, mas deixei um balde cheio, que tava com resto de gesso. E um saco também com entulho, essas coisas de gesso. É, como fica mexendo com essas coisas, né? Sempre vai juntando. E o lixeiro acaba não levando, né? E aí eu sempre levo lá. É, as crianças até viram uns livros lá, porém era livro de ensino médio, sabe? E eles ainda não entendem muito bem. Agora cheguei, ainda as roupas, coloquei mais roupas pra bater, né? Tá batendo aqui. Aí daqui a pouco eu já vou enxaguar, né? Colocar no comfort um pouquinho e já estender já. Gente, acabei as roupas aqui, já bati tudo. Aí coloquei aqui dentro, né? Pra enxaguar. E usei esse Downy. Nossa, ele é bem cheiroso, viu? Olha, compensa, minhas roupas vai ficar bem mais cheirosa. Eu tava usando o outro, né? Usando o outro. Eu não me lembro, acho que era o IP, o Triex, outros. Ele é muito cheiroso. Dizem que o da tampa roxa é melhor ainda, né? O próximo mês, quando eu for fazer a compra do mês, aí eu vou comprando cada vez de uma tampa diferente, né? Pra ir testando. Agora eu já torci metade das roupas que estão ali. E outra metade tá aqui dentro ainda do tanquinho. Então eu vou estender, gente. Vou estender, aproveitar aqui, ó. Pra estender aqui e também estender no... naquele varal de chão. Try to figure out who I am. Not sure what I'm doing here. And the days don't work out the way I thought they would. And before you, there was no one who understood. Never found somewhere I fit in. You, I was feeling lost, but you're the one who can make it go away. All you have to do is look at me. Sometimes I can't breathe, but it feels like you're the one who saves me. Primeira parte já foi, né? Já deu quase tudo aqui. Agora eu vou pegar as outras que estão lá no tanquinho, torcer e encher mais, gente. Aqui tem um varal, ó. Esse varal. Pronto, gente. Terminei, né? De lavar todas as roupas e também estender, gente. Tá tudo estendidinho aqui. O tapete aqui eu acho que já tá seco já. Lavei ele ontem. Tem que tirar. Lavei esse, mais aquele e o outro que eu coloquei no ateliê. Então, já estendi tudo. Ó, vai ter lá na porta, lá, gente. Muita roupa. E ainda
Tem roupa ainda pra bater, porque eu não bati tudo. Tá sobrando ainda, gente, ó. Daqui, o que tá fazendo mais volume é a cortina branca que tá aqui, que eu vou ter que lavar ela separada amanhã, junto com a capa de travesseiro branca ali também. Eu vou ver se agora eu limpo aqui. Na verdade, eu já vou ver se eu já dou banho nas crianças, porque já tá caindo a noite já, né? Aí, depois de dar banho, eu já vou limpar aqui. E eu já coloquei aqui também a capa do sofá, né? Pra lavar. Então vai bater, aí lavando aqui as brancas já termina tudo. Já está caindo a noite aqui já, eu vou pegar as crianças já para tomar banho, né? Samuel tem que tomar banho bem rapidinho, no morno, e dar o remedinho para ele também, que já tem que dar já. Aí terminei hoje, foi corrido hoje, viu? Mas dá certo no final, né? Tudo dá certo. As crianças estão aqui, gente, ó. Vendo o adesivinho que achou lá naquele descarte, né? Achou esse adesivo? Achei. Deixa eu mostrar, Lore. Peguei esse. E mais umas folhas. Peguei esse. Aí, ó. A lição de vocês é o Samuel contar. O Samuel e Kaique os números daí, tá bom? Tá. Então conta aí. Vamos ver os números que estão aí. Eu tenho até o 9. Então, conta e depois você vai juntando, tá bom? É 5 esse. Deixa eu ver o número que você pegou. Olha a cor dele, gente. Amarelo. Amarelo. Número 5. Parabéns, viu? Contando. 5, 6, 6. Isso. 7. 8. 9. Deixa eu ver esse aí. É um desenho. Aí eles estão aqui contando os números, gente. Obrigada, gente, por vocês terem chegado até aqui. Que Deus abençoe cada uma de vocês, a família de vocês, viu? Muito obrigada pelo amor, pelo carinho, pelo Samuel, né? Que vocês estão tendo. Muitos estão falando que é cachumba, gente. Cachumba não é, porque cachumba dá aqui, ó. Atrás. E o do Samuel é aqui, né? É uma glândula. A médica, ela falou assim que pode ser, né, como que fala, gente? Íngua, dermatite, alguma coisa assim que inflama, né? Ao invés de inflamar a garganta, inflama as amígdalas. Mas, por via das dúvidas, pediu todos os exames, né, pra fazer, pra descartar as outras coisas, né? Porque ela tava pensando também que é uma outra coisa, que eu não vou lembrar o nome aqui, porque é muito complicado. Por isso que pediu até o catarro dele, mas Deus quiser, não é nada, né? E a gente ainda temos que amanhã fazer outro exame do raio-x, né? Aí a gente vamos lá fazer. Eu só agradeço a Deus, né? Por eu estar conseguindo fazer todos esses exames, gente, porque veio numa hora certa. Mas eu creio em Deus que não é nada, não é nada. Mas a gente precisa fazer pra descartar. Muito obrigada, viu, gente, pelo amor e carinho de todas vocês. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.